Bom, pessoal, esse vídeo, para quem está perguntando no canal se o cartão Nubank Platinum é internacional, é uma dúvida recorrente. O cartão Nubank Platinum, pessoal, é um cartão justamente destinado àquelas pessoas que gostam de viajar, tá? Então a maioria dos benefícios que esse cartão vai oferecer é para lhe ajudar no processo de viagens. Então, você vai ter vantagens quando você vai viajar. Você vai contar com consultoria de viagens, então isso vai incluir um consultor de viagens para lhe ajudar com o seu destino, com o seu roteiro, seleção de hotéis e muito mais. Você vai ter assistência pessoal, 24 horas por dia, 7 dias por semana, então você vai ter auxílio com informações gerais sobre reservas de restaurante, tickets para shows e muito mais. Você também vai contar com ofertas internacionais, então existem algumas ofertas exclusivas de reembolso para compras em viagens pagas com seu cartão de crédito Platinum em estabelecimentos estrangeiros, tá? Tem também seguro de emergências médicas em viagens, e você também participa do programa de pontos Mastercard Surpreende. Então, cartão no Bink Platinum, pessoal, é sim internacional, é justamente destinado a pessoas que querem utilizá-lo mais fora do nosso país, fora do Brasil, tá? Então é isso aí. Espero ter ajudado. Se ajudei, não se esquece, me ajuda também. Se inscreve no canal.